cocina. Já tá cansado? Foi eu que tava. Tô tudo roto já. A rola não para. É sério? Tira a bola do canto, só não tem piada. Vai lá. Assim a lanche, tentar trincá-la. Ele está a tentar empurrá-la para o canto para aprender. Vai lá, vai lá, vai lá. Vês, conseguiu, já não tem piada. Parou? Vai lá, vai lá. Missão cumprida. Dá um chute na bola. Ah, se não, pá. Boa, Flash. Boa. Olha, ele não deixa. Boa, Flash. Senhor, sabes que isto aqui é uma bola e uma bola não bola. Ele falou que tanto trabalho. Ele falou que tanto trabalho. Flash, e também. Ih, está-se a babar todo. Ei, que lindo! Atira a bola! Atira! Ainda vai! Ainda vai! Ainda vai mais! Calma! Coitado, já chega! Deixa eu parar a bola daqui que ele faz.